Se tá frio na rua, dentro das lojas é puro aquecimento nas vendas. Ninguém quer ficar congelado por aí e logo dá um jeito de comprar um agasalho. Tem lojista comemorando com o estoque zerando, veja. Sair de casa e encarar esse frio só com muita roupa. Muita, bastante mesmo, tá muito frio. Duas calças, duas meias, duas blusas de lã e mais essa por cima. E quem que gosta de um frio desses, onde os termômetros ficam perto de 0 grau? Um pouquinho mais o verão, né? Melhor. Melhor, com mais à vontade. Sou bariatricado, então eu sinto muito frio nas regiões extremas, tanto pé e mão são gelados. Antes eu gostava mais, confesso, agora não gosto tanto. É, mas teve gente que comemorou a chegada da nova frente fria. Os comerciantes, por exemplo, estão bem animados, porque estão podendo zerar o estoque de roupas de inverno. Aí você vai ter muitas promoções, muitas ofertas, e as empresas já estão se preparando já para a moda primavera-verão. Então esse frio que vem agora, e é um frio intenso, né? O pessoal aproveita para comprar um pouco mais de roupa de inverno. E as lojas já aproveitam também para liquidar esse estoque, para se preparar para o verão. E tem liquidação, bazar, promoção para todo lado. O jeito foi encarar o frio para pagar mais barato. Agora é hora de aproveitar, né? Mesmo que tem o inverno quase acabando, mas ano que vem também já tem mais roupas guardadas. Vou aproveitar e comprar para o meu neto que está de aniversário e já vou levar um agasalho para ele. E vai comprar na promoção. Sim, com certeza. E o que tem ajudado também a aquecer o comércio é a proximidade do Dia dos Pais, que é no próximo dia 8. Quem quer economizar está aproveitando as promoções para garantir o presente do paizão. Nós estamos dando uma pesquisada já. Já estamos pesquisando. Já estamos pesquisando.